Bem-vindo a TrailerCast, eu sou o DK. E como vocês podem ver, hoje é um review diferente, um review também da série Final Fantasy, porém plataforma mobile e iOS. Eu estou na parte do tutorial obrigatório do game, que vai ensinar as dinâmicas de como ataca e os turnos do game. Aqui eu posso atacar com um personagem ou com os dois ao mesmo tempo, dependendo do momento, que dito eu. Não conheço esse jogo ainda, me foi apresentado esse jogo ontem, acabei de instalá-lo e vou aproveitar para poder fazer uma primeira impressão, praticamente. Vai ser diferente das outras reviews, porque as demais reviews eu geralmente já conheço o jogo. Esse aqui eu ainda não conheço, principalmente para a plataforma mobile, que é bem difícil jogar no mobile, mas eu sempre trago... Opa, Overkill. Eu sempre trago reviews, né, de games da plataforma mobile aqui para o pessoal poder jogar nos seus celulares. E olha, até o presente momento eu estou achando gráfico e a jogabilidade bacana, fluida, bem fácil. Bom, vamos ver com o decorrer da história. Falar em história, vamos ver o que acontece. Isso já aconteceu em outros Final Fantasies. O quê? Um cristal? Bom, eu não vou ficar narrando, tá? Eu não gosto de ficar narrando que os personagens vão lendo e falando. Mas eu vou ler aqui. E mais pra frente eu faço talvez um resumão pra vocês. E o que eu posso dizer pra vocês de antemão é que, sim, é um jogo que ele é distribuído pela Square Enix. Ele tem a permissão do uso dos personagens, mas ele é feito por uma outra empresa. Acho que chama-se Eileen, se eu não me engano. E esse jogo aqui, além desses dois personagens que estão aqui, esse Laswell e o Rain. O Rain é o loiro ali. E o Laswell é o de cabelo preto. Me parece, pelo que eu pesquisei antes de jogar, que todos os personagens até Final Fantasy XII são disponíveis para você para jogar aqui nesse jogo. Eles podem ser invocados para jogar tanto os vilões quanto os heróis. Então, Tidus, Zidane, Squall, Lionheart, enfim, a Terra, né? Inclusive inimigos como Goldes. Talvez você não esteja entendendo o que eu estou falando, porque você talvez não seja tão por dentro do reino, do mundo de Final Fantasy e seus personagens. Mas pra mim, jogou todos até o presente momento, conheço bem as histórias, principalmente os protagonistas e os antagonistas, então pra mim isso é tranquilo. E vou ser bem sincero que eu vou ficar muito feliz na hora que eu vir os personagens de outros jogos sendo usados aqui. Além desses personagens, também existem os personagens summonáveis, que são meio que baseado no Final Fantasy 3 e 4, principalmente no quesito de jobs. Os jobs, no caso, eram as profissões, né? Você poderia escolher se você era um mago negro, se você era um mago de cura, se você era guerreiro, lanceiro, por aí vai. Aqui, pelo que parece, pelo que eu andei pesquisando, também possuem todas essas classes. São 6 personagens jogáveis no nosso time, sendo que um deles não é nosso. Um deles é sempre um personagem de um amigo. Opa, monstros. De um amigo ou de alguém que esteja ali disponível para poder entrar no nosso time, que a gente pode, inclusive, convidar para ser nossos amigos. Os monstros desse jogo são muito baseados em Final Fantasy 3, 4 e 6. Esse ratinho aí mesmo, aí, ó. ele é com essa textura, com essa animação, vamos dizer assim, ele apareceu em Final Fantasy VI. É um dos primeiros inimigos que a gente enfrenta ali com a Terra. Se você não tiver visto esse animalzinho ainda, você pode ver a nossa review de Final Fantasy VI, que vocês vão ver que esses ratinhos estão lá, que é o Dire Rats. Bom, aqui ainda faz parte do nosso tutorial, onde eles estão ensinando como é que a gente batalha, como é que a gente faz combo, e se a gente fizer combos no mesmo personagem,
o dano vai aumentando. Olha lá, que é os famosos chain. São os golpes em corrente. Então, ou seja, a gente pode aumentar o dano no inimigo. Ele recebe um dano extra pela combinação dos golpes. Mas inicialmente eu acho que não vai dar muito bem pra gente poder ver, porque os monstrinhos estão muito fracos, né? Bom, quest clear. Voltamos aqui agora com... vamos enfrentar alguns morcegos. Ah, antes que vocês perguntem, eu estou jogando na plataforma Android, mas ele é disponível para o Android e iOS. E ele é gratuito, esse jogo. Então, ó, na faixa. Só baixar e jogar. Por enquanto tá tudo fácil, pegando itens, matando monstrinhos. Ó, batalha 2 de 3. Dar head novamente. Ali, não sei se vocês conseguem ver, mas possui uma barrinha, escrito limite. Ou seja, ele, esse jogo também puxou os limit breaks dos jogos oficiais. Opa, boss battle. Bom, mais um monstro, né? Bemoldar. Mais um monstro de... eita, esse é resistente. De Final Fantasy VI. Ele usa choque. Bom, aqui tá ensinando a gente a deslizar aqui pra direita. Ah, ó, poderes escondidos. Blizzard, vamos ver. Vamos usar o Blizzard nele. Caraca! Ah, lá, agora tá... ah, daquele jeito que a gente usa os... as habilidades. Então a gente clica em cima do personagem e arrasta pra direita. A gente tem acesso ao menu de habilidades, magias ou pôr na defensiva e de itens também. Automático, tal, repetir, resetar e menu. Isso já tá ali embaixo. Isso é bacana porque, pelo jeito, ou a gente pode colocar a batalha em automático, ou a gente pode repetir o movimento anterior. Isso é bom também. Bom, chegamos aqui a um cristal muito parecido com o de Final Fantasy III. Esse inimigo lembra muito o Goldes, também do Final Fantasy III. Ou é do Final Fantasy II? Acho que eu tô meio confundindo. Ixi, acho que alguém ficou nervoso. Caraca, literalmente uma Genkidama. Bom, pelo que me parece, pelo que se eu entendi direito, esse cara estava atrás desses cristais. Ele quer destruí-los e absorver os seus poderes. Mas parece que algo deu errado. E os poderes desse cristal acho que não estava ali, por algum motivo. Ah, olha o motivo aí. Uma musiquinha romântica. Receba esse poder. Bom, a princípio eu achei que a gente tinha morrido, mas a gatinha ali dentro do cristal, além de nos reviver, tá nos curando. E ela nos teleportou daqui de dentro, pelo jeito. Bom, eu tô bem ansioso pra ver as magias e os summons desse jogo, que todos os jogos de Final Fantasy, uma coisa que sempre me atraiu a atenção, foram esses summons. Os Eidolons, os Aeons, dependendo do jogo, cada jogo recebe um nome, né? Alguém gritou. Putz, grila! Um homem forte, vestindo uma armadura, matou todo mundo. Vixe! E morreu. Maldições.
Bom, eu vou dar uma pausa aqui, eu vou dar uma upada e eu vou voltar quando tiver com personagens melhores. Aqui já estou com um personagem a mais no meu time, uma curandeira que eu recebi de presente depois da parte do tutorial, que é a Leia. E ali embaixo, aqui no segundo Rain, sim, tem dois Rain aqui na fase. O segundo Rain ali que tá ali embaixo, ele é aquele personagem de parceiros de outros jogadores que eu posso escolher pra vir comigo também nas fases. Cada vez que eu entro numa fase, eu posso escolher uma pessoa. Parece uma lista pra gente de personagens. Então aquele ali não sou eu, mas eu controlo ele durante a fase. E eu quero mostrar pra vocês agora que essa fase tem um chefe. Boss Battle. Olha o tamanho disso! Bom, se você jogou Final Fantasy XIII, você vai lembrar que esse bicho era um dos bichos do jogo Final Fantasy XIII. E os Limit Breaks dos meus personagens já estão ativos. Assim que eles enchem os Limit Breaks, olha só, eu posso vir aqui e escolher os Limit Breaks de cada um deles e colocá-los para atacar. Limit Break da Leia é uma cura bem forte. Na hora que estiver precisando, eu vou usar. Caramba, que espadada violenta. Então, voltando. Esse aqui é um chefe que apareceu em Final Fantasy XIII. Lá ele era muito forte. Aqui também está aparecendo, tem uma certa resistência. Mas como inimigo inicial... Eita, tirou... Ah, mas foi a Leia. Tá vendo? Quanto mais eu faço combo, maior é o dano que eu tiro dos inimigos. Ele é fortinho. Vamos apelar aqui pro... nossa espada de chamas, que é o limite do nosso rank. Ó, danozinho, mas... E os chefes desse jogo, a maioria deles vai ser bem assim, bem desproporcional, vão ser gigantescos em vista do nosso tamanho. Bom, deixa eu dar um prazer pra vocês o que eu achei até agora desse jogo. Viciante. Muito viciante. É fácil de jogar, fluido, os menus são bem fáceis de serem acessados, a jogabilidade é bem divertida. Pra ser um jogo da plataforma mobile, tem um gráfico muito bacana. E, galera, é um Final Fantasy, né? Não tem muito o que... o que falar. E se você jogou Final Fantasy de outras gerações, você vai se sentir muito nostálgico ao jogar esse jogo e rever personagens das franquias, da franquia de jogos anteriores também aqui nesse jogo. Eu vou encerrar por aqui esse review, até porque a intenção não é fazer uma longa gameplay. E, de verdade, eu gostei bastante. Recomendo vocês jogarem. Galera, eu dei uma upadinha aqui, avancei, cheguei no nívelzinho interessante. Agora eu vou deixar pra vocês um bom motivo pra vocês jogarem esse Final Fantasy. Se vocês gostarem, no final, não esquece de dar aquela curtidinha e de se inscrever no canal.